A gente vinha fazendo alguns treinamentos, tanto na pré-temporada quanto nessa última semana. A gente conseguiu colocar em prática tudo que o treinador estava pedindo. A gente tem muita expectativa, mas muito pé no chão também para a gente continuar fazendo o nosso trabalho e alcançar nosso objetivo que é já está. キャンプで積み重ねたことを表現するので、見せたと思います。引き続き、日々の練習で努力